Aí é vaga aí, ó. Vixe. Cadê, ó? Os bentos, as marmitas, pão, não tem nada. Ué? Não, Moninha. E agora, hein? Ah, tá geladinha a cerveja. A cerveja tá geladinha. Ai, ai, ai. E o mercado? Que é ruim, E o mercado tá fechado? Tudo né? Tô com o Natal. Caraca, moleque. Olha a placa aqui, ó. Vou filmar a placa. É isso aqui, ó. Parece de propósito o carro. Se fosse uma Mercedes ali, ia falar, nossa. Gesso, né? Mas é, eles falam pra não sair no tufão, né? Porque o mais perigoso é as coisas virem voando, né? E você matar, né? Olha lá a placa lá. Aqui não tinha aquele buraco, não. Ah, eu vou ali. Ó, galera, voltamos pra casa e ó, tá saindo um pouquinho, mas ela para, cara, do nada. Para e volta, né? Estamos usando a luz aqui do ventilador. Aproveitando, o Mahalo-chan dormiu. Olha lá, tá acabando. Tá acabando? Vai diminuindo. Ah, vai diminuindo, né? É, eu não sei se é a água da chuva que tá entrando lá na caixa, né? Não sei se tem uma caixa aqui. Passa dela. Nossa, mas o vento tá doideira, hein, galera? Eu tô, ó, Mahalo. Mahalo dormiu, consegui dormir. E o vento, cara, eu tô preocupado com o motorhome, né, mas... Olha isso. Venta firme! Nossa, dá um aperto no coração quando eu vejo ele balançando, galera. Parece que vai tombar, tem hora. Eu encostei ele mais um pouquinho aqui perto do prédio, mas mesmo assim, mano, tá balançando. Limpa o pé aí, hein, Rara. Ruim, né? Ficar sem luz, porque tá. Por mais que tá chovendo e ventando bastante, tá meio calor, né? E a água não tá saindo, né? É, quer lavar a mão não dá, né? É bom aproveitar e dar umas cargas lá, né? Ah, é? Mas será que vai encher? Acho que vai, né? É? Vamos voltar. Tomara que... Ó, oh,
escutei a voz dela. Para, Luna. Ei, ó, vai ter, vai ter. Luna, já, mãe. A gente vai fazer um corabo. Não, ima de. そう。そう、これって、やるのやめて。Bom dia, pessoal! Ó, tô acordei agora, né? Porque, ó, a luz voltou. A luz voltou de madrugada. A Dani acordou, ligou o ar pra gente e fechou a janela. Então deu pra gente dormir, né? Mas tá mó bagunça aqui ainda. O tempo tá fechado, tá ventando muito. Mas que bom, né, cara? Graças a Deus a energia voltou aqui, a energia e a água. Tem muitos lugares aqui de Okinawa, mais de... Eu tinha visto na News, no jornal, que mais de 20 mil, sei lá, 200 mil casas, não sei. Mas era bastante, tava sem energia. Que bom que voltou aqui a nossa, mas tem muito lugar ainda sem, os carros voando, vixe, tá doideira. Tem uma foto aí de uma joguinha, uma motinha, presa assim num poste, cara. Não sei como que ela voou e enroscou lá. Bem doideira mesmo. Mas ainda continua, ó. Ó, o vento lá, ó. Ó, galera, como tá sujo. Graças a Deus, cara. Eu fiquei muito preocupado com o motorhome também, ó. Mas ele tá suave lá, ó. Balançou pra caramba, mas não caiu, bichinha. A galera limpando a rua lá já, ó. O farol voltou. Tá um trânsito, galera. Eu acho que o pessoal tá saindo fazer compra. Porque, na verdade, o tufão passou, né? Só que ele vai voltar. Hoje é... Nem sei que dia é hoje. Mas ele vai voltar. Eu vou mostrar aí no mapa. Tem um aplicativo que mostra o tufão. Pra onde ele vai, eu vou mostrar pra vocês. Pessoal, esse foi o terceiro dia, o tufão passou, esqueceu alguma coisa e voltou. Não é possível, o pessoal daqui falou que nunca tinha visto isso acontecer. Aí ele passou de novo aqui. Agora eu tô saindo aqui pra dar um rolê com a Luna. Pra ver também se estragou muito aí os lugares, né? A gente não vai muito longe, a gente tá a pé, né? A Dani queria sair de motorhome, mas eu tô achando muito perigoso ainda sair de motorhome. Que ele já balança normal, qualquer ventinho já balança. Imagina esse taifu, esse tufão, né? Então tô dando só um rolezinho com a Luna aqui. Mas a gente tinha que fazer compra, né? Fralda, esses bagulho. Mas não sei se vai dar, não. Ó, galera. Eu só saí aqui na rua também porque... Já o vento passou um pouco, né? Mas acho que estavam mexendo aqui, ó. Eu vi os caras cedo aqui limpando. Ixi, tá bem fechada a mata aqui. Eu acho que eu vou pela cidade. Ela. Vamos por lá, né? Ó, aqui, ó. O cara acabou de parar ali. Eu acho que é pra Alfa Time. Ó. Ah, esses daqui não saem do lugar, não. Ai, Luna. Que susto, carniça. Para de ser medrosa, ó. Ixi. Cheio de lixo, hein, galera. Ó. Cheio de lixo, cheio de árvore. Voou tudo. Eita, será que nós passa ali, não, né? Olha
Olha isso aqui. Vem pra aqui, Luna. Vai, vai, vai. Nossa, olha o caminho que a gente pegou alagado aqui. É, Luna? Mas com certeza tem lugares piores, hein, galera. Aqui deu uma alagadinha, mas a gente é meio montanha. Então não ficou muito... Não acumulou muita água. Mas fez um estrago em outros lugares, hein? Motinho caído ali. E aí, galera, da onde que voa esses bagulho aqui, hein? Olha esse aqui. Aí, Luna. Tudo tombado. As coisas caem da montanha também. Perdemos as contas, né, amor? Quantas ambulâncias já passaram Nossa, aqui? Nossa, muitas. Não para, né? Não para, mano. Ambulância e polícia. Polícia não teve assumir, não. É. Só resgatando o povo aí. Aham. Fala, pessoal. Vim lavar roupa aqui. Lava não. Lavei na casa do Murilo. Porque tinha muita gente, mano, nesses, ó. Coirandori, né, que chama lavanderia. Tinha muita gente, muita gente. Aí tem um aqui que é podre, aqui perto de casa. Ele é bem zoadinho. E eu tô ligado que uma máquina ou outra não funciona. Só que daí, como a gente lavou, né, roupa na casa do Murilo. Valeu, Murilo. Aí a gente veio secar aqui, né. Mas eu cheguei aqui, tinha fila pra secar. Aí tem umas máquinas que não tá funcionando, ó. Essa daqui, ó. Essa daqui eu coloquei dinheiro e não tá funcionando. Aí essa daqui funcionou. Tá de rir. Então, essa mulher que eu acabei de filmar aí, ela tava brava porque a máquina não tava jogando água, eu acho. Aí ela tava mexendo lá e voltou a funcionar. Tinha parado, eu acho. E teve uma outra que saiu reclamando também. É estranho, né? Nunca vinham falar comigo, né? As pessoas não vêm falar comigo. Agora, pra reclamar aqui, eu acho que pra reclamar dos bagulho aí fala comigo. Aí ela veio falar que... Tem a menininha entrando aqui. Ela veio falar pra mim que ela colocou nas duas máquinas, eu acho, a roupa. Uma tá marcando 32, a outra 12 minutos que faltam, mas não sai disso, travou, não devolve o dinheiro e não abre. Aí ela começou a falar comigo, eu falei, não tem telefone aqui, né? Aí ela, então tá bom, eu vou procurar. Aí ela saiu fora aqui, não tem lugar pra ligar, né? Então não sei como os pessoal vai fazer. Com detalhe.人がいっぱいいた、さっき。はい、全部トラブルになってるよ。うん。動かないやつと、動いとるやつ。で、これ全部使ってて、で、こっち動かなくて、こっち入れてみたら、動いた。あ、え？うん。教えたね。うん。você tá falando japonês aqui? Não sei. Tá explicando japonês sem querer. Ah, tá rodando aí, falta 7 minutos. Mas é que tinha fila aqui, filmei um pouco. É, não sei se deu pra filmar. É, porque as outras tá tudo reclamando aqui, brava. Aquela não tá funcionando, aquela parou nos 32, não rodou mais, não devolve dinheiro. Aí ela colocou naquela, só que tava parado, ela veio mexer. Aí voltou a funcionar, mas tá reclamando. O quê? Não sei, ela é daqui, eu acho que ela conhece. Bom dia, pessoal! A outra lá, ó. Hoje é sexta-feira, galera, e o Taifu voltou. Eu achei que ia demorar pra ele voltar, porque tava marcado quinta-feira de tarde, ficou de boa, né? Eu filmei um pouco pra vocês. Aí sexta-feira de manhã, tava tranquilo, mas agora já começou. E é 10
10, 11 horas da manhã. Nossa, tem um bagulho aqui em mim. 10, 11 horas da manhã e já começou de novo, cara. Vou dar uma filmada de novo pra vocês. Vou amarrar o Kenny, sai. Espera, mano. Ó, mó chuva de novo. Nem deu tempo, a gente nem limpou aqui, ó, porque ia vir de novo o Taifu, né? Então tá tudo largado aqui, ó, o Taifu comendo de novo. O motorhome tá lá. Ai, tem um passarinho aqui. Coitado do passarinho. O Taifu, né? Ele se assustou comigo, mas ele não fugiu. Ele tá querendo fugir, então... Ah, foi. Ah, ele foi pro outro andar ali. Mas é isso, galera, ó. Até pingou aqui na câmera. Ó. Ele voltou, o Taifu. Aí vai passar hoje. Sábado até domingo, eu acho, né, amor? O Taifu vai ficar aí, né? É, também não sei muito, porque... Ele vai, volta, faz o retorno. Fez o retorno, tava indo embora, fez o retorno, voltou. Mas hoje, por enquanto, estamos com luz. Cadê a água que a gente guarda, né, amor? Ó, a gente já preparou ali, ó, deixou a água ali, ó. Né? Se acabar a água, a gente tem pelo menos um pouquinho. E tô fazendo café, ó, pra nós. Esse daqui é o meu. Aqui fora também, ó. Chuva tava vindo até aqui de manhã. Aí ficou fraco e começou a voltar a ficar forte. É, galera, tem muita gente aí que tá nos perrengues, hein? Sem água, sem luz. A gente pelo menos voltou a luz e a água, né? Graças a Deus, cara, tamo de boas. Acho que 24 horas. É, passamos 24 horas sem. Agora... Agora tamo de boa. Não perdemos nada da geladeira. É, não perdemos nada. É, no, descongelou um pouco, mas voltou, né? É, a gente tentou não abrir muito também. É, aí manteve, né? E a água, a gente conseguiu comprar água ontem, ó, 10 litros. Com a ajuda dos vizinhos. Com a ajuda dos vizinhos, a gente fez um almoço, né? Almoçamos com eles. A gente jantou com eles, almoçou com eles, a gente juntou as coisas e a gente comeu aqui, que aí, né? Evita. É, se ajudamos, mas hoje eu não sei como vai ser, né, amor? Espero que não acabe a energia, pelo menos, né? Mas tem muita gente aí que tá passando mal perrengue, galera. Eles estão sem água, sem luz, sem gasolina, sem tudo. Porque começa a fechar, começa a ficar forte, fecha tudo. Falaram que hoje já tá aberto, mas a gente não vai sair hoje pra ver, né? E a gente tá evitando sair com o motorhome, porque ele, né, com certeza, mano, ele vira. Com um ventinho de nada, ele já ameaçava capotar, né, com a gente andando. Imagina agora. Então a gente vai ficar aqui, esse vai ser nosso dia de novo, ilhados no apartamento. Vamos ver se carrega os celulares, o projetor e a gente assiste um filminho, né, amor? Vamos ficar só assistindo e esperando passar essa ventaninha, que nem pra praia a gente tem ido mais, né? O que você quer? Tigirigiri, tigirigiri, tigirigiri. Agora é tranquilo, né? É, deixa eu pegar. É, Luiz. É. Boa sorte. Olha lá ela comendo, ela mostra. É. Come. Né? Ela quer mostrar. Come. Oi, sim, né? Ai, jogo. Neném é bonitinho, olha lá, ela voltou. Olha lá. Não, mãe. Não. Ai, credo. Então é isso, galera. A gente tem. O que foi que vocês querem? Que todo mundo fique bem aí em Okinawa, aí que esse tufão aí tá sinistro, hein? Muita gente aí tá preso nos hotéis, né? E sem poder voltar pras casas, porque os aviões também não estão saindo. O aeroporto só parece que só dia 7 ou dia 8, né? Segunda ou terça. Que vai voltar ao normal. Eu acho que sábado e domingo, acho que ele já passa, já sai fora. Então vamos ver, né? Se tiver alguma coisa interessante, a gente filma hoje, nesse nosso dia de novo de Taifu. O que é? Tchau, daí. Ai, tchau, daí. Tchau, dá, vai.